Salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Quem fala com vocês é o último. Galera, se inscreva no canal, ative as notificações para ajudar o canal a crescer e trazer mais conteúdo forte, né? Tá ligado? E sem mais enrolação, bora pro desafio do Bola 8 versus Bola Branca. E o desafio é o seguinte: vasculhe um gnomo oculto encontrado entre as vistas chique e um barracão de madeira e uma casa grande. Galera, esse gnomo, ele tá no meio dessas três localizações aí que foi citada, que é a vista chique, a casa grande e o barracão de madeira. Mas o barracão de madeira está bem aqui na frente, já tá passando no vídeo. A casa grande já passou e a vista chique tá bem na frente. Então você vai encontrar ele no meio desses três locais. Olha, ó. O mano já encontrou o seu gnomo, ele já completou. E agora a gente vai completar o nosso desafio, vasculhando o gnomo. Vasculhou o gnomo, beleza. Completou o desafio, espero ter ajudado. Se o conteúdo te ajudou, deixa seu like. Tamo junto, falou. E é nóis, rapaziada, até a próxima. E se liga aí no que a gente ganhou, tá ligado? Uma skin da hora, manos. Falou!